Bom dia, com muita cara de sono. Bom dia, galerinha. Hoje vocês vão ter um dia comigo. Eu acabei de tomar banho e de me trocar. E eu acabo, vou me arrumar, né? Vou dar um jeito na minha cara. E vou me arrumar porque eu vou no shopping. E hoje eu vou gravar o meu dia pra vocês. Vocês vão ficar um pouquinho mais pertinho de mim. E eu vou ficar um pouquinho mais perto de vocês. Espero que vocês gostem. Vou dar um jeito na minha cara. Mas antes eu vou comer alguma coisa, né? Porque eu tô com fome. E vocês vão acompanhar por aí. Pedacinho de bolo, queres? Pedacinho de bolo e água. Peguei água para acompanhar aqui a gente. Vou terminar de comer, vou me maquiar e vou sair. Aí bora comer comigo, né? Não bom. Uma delícia essa torta, sério, muito boa. Eu não sei fazer vlog. Ainda tô aprendendo. Espero que fique bom, né? Tô comendo rápido. Mas tá uma delícia, gente. Sério, deixa eu focar aqui pra vocês. Gente, tá muito gostosa. Olha pra aí. Tanta preguiça. Mas eu queria uma novidade. Uma novidade. Vou amarrar ele pra trás. Porque eu não finalizei meu cabelo. Só fiz pentear ele normal. Que eu vou deixar pra fazer isso mais tarde. Que quando eu chegar do shopping, eu vou hidratar. Sim, vai ter que dar tempo. E vou lavar, vou hidratar. Aí eu não quis finalizar ele agora por causa disso. Aí ele tá penteado normal, sem finalização. Até porque eu não vejo muita diferença, não. Dá uma diferença, mas não é tanto. Sim, gente, quando eu estiver no meio da rua, eu não vou filmar pra vocês, tá certo? Que eu tenho medo de ser assaltada. Quem acompanha meu canal aqui sabe que eu já fui assaltada uma vez. E eu tenho medo de ser assaltada novamente. Eu vou no shopping, mas vai ser uma coisa rápida. Não vou demorar muito, não. Vou pegar o ônibus. A gente que não tem carro, a gente pega ônibus. Eu vou pegar o ônibus. Espero que seja rápido e não tenha muito trânsito. Mas eu acho que essa hora não tem. Aí eu só vou filmar pra vocês quando eu chegar lá no shopping. Porque eu tenho medo de ser roubada. Mas tô pronto. Acho que assim tá melhorzinho, né? Melhor do que solto. Vocês acreditam que eu me acordei às 10 horas? E agora já são mais de 11. Passei um tempão me arrumando. E a minha meta era ter me acordado às 9 e ter saído às 10. Mas, né, eu vou dar uma carreirinha. Vou correr. Agora a gente tem que pegar dinheiro, né? Porque dinheiro é essencial. E eu gosto de botar dinheiro no bolso pra não ser roubada. E se levarem minha bolsa, pelo menos eu não viro pé, né? É isso, é Brasil, é Brasil. Antes de eu ir na parada, eu vou entrar nessas lojas de 12 que eu vou comprar um sutiã pra mim. Esse sutiã que é sem alça. Tô usando um agora, que é o único que eu tenho. E a mais tarde, vou ter que usar, vou precisar de um pra ir pro noivado. Meio que eu tô com vergonha, sabe, de gravar pra vocês. Eu sou muito vergonhosa. E quando as pessoas ficam me olhando, tipo, ah! Vou falar aqui no meu ouvido: ah, tu tem que perder a vergonha, mãe. Oi. Manda um beijo. Aquela, né, que é a louca da promoção. Queria encontrar umas peças íntimas. Love you.
acabei de chegar em casa e eu acho que esse vlog vai ficar meio diferente, meio estranho, porque eu não sei gravar essas coisas, eu ainda tô aprendendo. Espero que vocês tenham paciência comigo. Tenho que fazer a minha sobrancelha, tenho que pintar as minhas unhas estão horríveis. Tenho que... É isso. E vou fazer minha sobrancelha agora. Dá um jeito, né? Pra ver se ela fica bonitinha. Porque ultimamente ela não tem colaborado muito com a... Enfim, não tem colaborado muito. Gente, eu tô com coragem. Eu queria ficar na minha cama deitadinha. Espero que vocês gostem desse vlog. Esse vlog meio arrume-se comigo. Vou ajeitar minha sobrancelha. E meu nariz não colabora, porque meu nariz fica meio torto nos vídeos. Dinheiro não é pra todos, é pra quem trabalha. Olha a bagunça que tá o meu quarto. Mas, gente, eu não tive tempo de arrumar hoje e vai ficar assim até eu criar coragem e arrumar, porque só Jesus. O carro do ovo tá passando por aqui. Olha o carro do ovo, olha o carro do ovo. Bom, gente, eu tenho que cuidar, aproveitar o sol que tá dia, porque depois que escurece, eu não consigo enxergar mais nada. Tipo, eu escolhi um macaquito pra ir pra esse noivado. Espero que super combinem. O carro do ovo. Deixa... O macaquito que eu escolhi pra usar é esse. E confesso que ele tá muito estranho assim. Ele fica mais bonito no corpo. Mas vocês vão ver quando eu usar. Eu comprei esse. E eu acho que ele ficou bonito em mim. Só tem tu, então vai tu mesmo. Sobrancelha lá fora, porque eu acho que a claridade de lá é melhor. Cadê ela? Tá aí? Foi lá no banheiro. Vai pegar ela pra agora e pra azurinha. Fazer minha sobrancelha aqui. Tipo, esse chão tá encardido. Sobrancelha, né? Porque senão a sobrancelha de Tetear vai ficar feia. É. Não ficou feia, não. Mas tem que fazer. Tu vai pro jantar hoje, mãe Tetear? Aham. Tu vai? Eu vou. A minha avó vai? Uhum. A minha avó não vai, não. Antes de eu fazer a sobrancelha, eu primeiro gosto de marcar com um lápis, sabe? Pra eu saber até aonde eu posso tirar os pelinhos. Que aí já me ajuda, sabe? O formato do desenho. Pra saber onde é que eu vou tirar e onde é que eu não posso tirar. Aí eu gosto de marcar com um lápis só pra ter uma base. E um fato, já escureceu. E eu ainda tenho que hidratar o meu cabelo. Meu cabelo está uma palha, olha pra aí. Olha, vou mostrar pra vocês. Escurecendo, já está escurecendo. Só abrir aqui a janela. Vou deixar minhas unhas enxugarem pra hidratar meu cabelo. Porque se eu for mexer no meu cabelo agora, vai borrar tudo e vai ser trabalho perdido, né? Então vou descansar aqui um pouquinho, esperando ela secar. E depois eu vou hidratar meus cabelos. Hidratei o meu cabelo. Saí do banho agora. E agora eu vou vestir minha roupa, finalizar o cabelo, pentear, finalizar, fazer maquiagem. Essas coisas vocês vão acompanhando por aí, tá certo? Uma coisa que eu gosto de fazer quando eu tô penteando meu cabelo é separar eles tipo em camada. Eu gosto de fazer um coque meio que aqui em cima e tipo espalhando o creme por toda a região do cabelo. Não é trabalhoso e pra mim dá super certo. E você... tipo, pego o meu creme, sabe? Espalho assim, ó, bastante creme. Vou passando assim, ó, na mecha do meu cabelo. É tipo, mecha grossa mesmo. Só que depois eu vou, tipo, pegando umas mechas fininhas e vou dividindo assim os cachinhos. Pra você só ter uma ideia. Assim. E não se preocupe que esse creme branco não vai ficar aparecendo. Peguei aqui uma camada. Enrolei. E vou passando até finalizar em todo o cabelo. Nessa parte da frente, eu gosto de fazer sempre
puxando para trás, porque aí eu vou deixar do jeito que eu quero. Sempre pegando creme, dividido em mecha, passando, e tipo, soltei, meio que assim. Meu cabelo, já você já nota uma diferenciada, né, que ele já tá já tipo dividido. Prender o meu cabelo para trás para fazer a maquiagem? Poderia, mas eu não vou fazer isso porque eu não quero abusar da bondade dele. Ele está bonitinho e eu não quero bagunçar. Então eu vou tentar fazer uma maquiagem assim mesmo. Minha maquiagem não é profissional, é só para dar um tapa na cara e disfarçar algumas coisas. Eu sei que não vai ficar 100% porque eu não sou profissional. Tipo, a base tá pronta. Eu fiz a base e, glória a Deus, não melei meu cabelo. E agora eu vou fazer o olho. Minha sombra foi praticamente isso. Vou dar um jeito aqui no olhar. Mas a sombra é praticamente isso, que eu não sei fazer. Eu não sei fazer mais que isso. E tá parecendo que essa daqui tá mais escura do que essa, mas não é, tá certo? É porque a luz tá desse lado, aí tá clareando mais essa parte do rosto e essa daqui não. Tu tá dizendo que é? Tu sabe? Sabe mesmo? Sabe. Eu sei. O noivado é de 6h30 e tipo, eu acho que já é tarde, deve ser umas 7h e eu tô aqui. Que hora é essa, titia? 9 horas. Tu sabe se é 9 horas ou não? Garotas, já estou pronta. Esse aqui é o meu look. Vou mostrar assim um pouquinho ele, a tela assim levantada, porque vai dar pra mostrar melhor pra vocês. Assim, ó, num saltinho de meio, num saltinho grosso, meio não, grosso mesmo, mas assim.